assim que o Douro se apresenta. Visto do céu ou da terra, de avião ou de helicóptero, de São Salvador do Mundo ou da estrada que sobe da estação do Tua para Carraseda de Anciães, de quem segue de Lamego para a Régua ou de quem parte das margens do Rio para Vila Real ou Alijó. Região de Marcada do Douro. 250 mil hectares de terra, aproximadamente 30 mil produtores de vinho. Um mundo que ferve ou adormece, que vive e morre na história dos séculos. 24 milhões de contos de vinho do Porto exportado em 1986. Interesses diversos e, às vezes, antagónicos. O Alto Douro é uma região de contrastes, muito quente no verão e fria no inverno. As suas encostas pedregosas, o xisto, desde sempre fundamental à produção de vinho do Porto, as serras e montanhas, com especial destaque para a do Marão, que rodeiam e protegem a região de Marcada e os afluentes do Douro, a concorrem para caracterizar de forma única esta região de raro clima e beleza. Dantes, o Rio Douro tinha cachopos e correntes brutais e tinha os marinheiros e arrais de que o transporte do vinho precisava. Hoje, tudo vai fazendo parte da lenda e da história. Novas mudanças e transformações acontecem na região de Marcada. Chamou-se vinho de Ribadouro, de Cimadouro e vinho de embarque, para depois passar a ser conhecido definitivamente por Vinho do Porto. Os convênios de 1642, 1654 e 1703 foram decisivos para a fixação dos ingleses no Porto e na região de Marcada. Então, os interesses divergentes da Inglaterra e França levaram ao aumento do consumo de vinhos de Portugal entre os ingleses, provocando um crescendo de produção e exportação de vinho do Porto. Em primeiro plano da história do vinho do Porto, tantas vezes sem o saberem, estão os homens e as mulheres da região. Os legítimos sucessores dos que escavaram e encheram de socalcos as terras do Douro. Aqueles que ainda hoje descem das aldeias e das vilas na Vindima. Os que fazem parte do vinho porque o produzem e o colhem para outros ao longo de um ano de frio e calor, de tormentos e prazer. As rogas e a vindima. Homens e mulheres, rapazes, raparigas e crianças. Gente que faz o Douro e ainda não vê o Douro da alegria e do futuro. Os que circulam nos comboios e camionetas. Os que fazem a pé todos os caminhos das quintas para a escava, a radra, a poda e a vindima. Ano após ano, dão o sangue, o trabalho e a vida para produzirem uma das realidades mais importantes da economia do país. São a verdade ignorada e adormecida que agora desperta. Remonta aos tempos pré-históricos. E com a ocupação romana, esta cultura teve larga expansão. Escavações na Fonte do Milho, sobranceira ao Val de Covelinhas e na Quinta da Ribeira, em Tralhariz, revelam o desenvolvimento e as prosperidades que a vinha trouxe à região. Os forais de algumas vilas, dos séculos XI e XII,
já impunham o pagamento de tributos com vinho ou faziam referência à plantação da vinha. No início do século XIV, Dom Dinis recebia do Conselho de Lamego, entre muitos outros géneros, 6 moios de vinho. De meados do século XVI ao fim do século XVII, vivia-se em franco progresso na região do Douro, onde o acréscimo da população era notório. Thank you.
vai só ficar um molho, vai. A ação da região foi iniciada em 1757. Acabaria por sofrer diversas alterações, sendo hoje vigente a que foi determinada em 1921. Para além da demarcação, foram introduzidos princípios como a fiscalização do transporte de vinhos entre regiões, os preços de intervenção e escoamento, o controle de qualidade, a diferenciação das categorias de vinho e a fixação de limites à produção. São hoje apenas históricos os marcos pombalinos ou da feitoria, mas mantêm-se muitas das medidas antigas e a diferenciação de vinhos, nomeadamente entre o generoso e o de pasto. As explorações agrícolas que fazem parte da região estão cadastradas e nesse cadastro existente na Casa do Douro se explicitam os diferentes fatores de avaliação para a concessão de direitos de benefício e outras decisões.
Contemos ao de Lave um pouco da história do Douro e do vinho. Estes são sinais da presença dos romanos na região, provas que bastam para estimular a imaginação dos portugueses, dos poetas e escritores que todos somos. Era com mel que os romanos produziam esse vinho de espírito e sabor inigualáveis de que falam alguns livros. Roma esperava ansiosa os barcos carregados de vinho que bebiam nos festins. Há tantas lendas e verdades. O vinho da região do Douro é velho e famoso. Datam do século XVI os dados mais concretos da sua história. Porém, desde a ocupação romana, a cultura da vinha foi dominando a realidade económica da região. Com a conquista da nacionalidade, cresceu a importância das terras e a produção de vinho marcou mais ainda o cotidiano das populações. A primeira referência conhecida feita à denominação Vinho do Porto data de 1675. A exportação de vinho do Douro rondava as 700 pipas em 1689 para atingir uma média de 8.000 pipas entre 1690 e 1715. O comércio com a Inglaterra crescia a olhos vistos. As vinhas também. A exportação média anual atingia as 19.000 pipas entre 1716 e 1749. Os preços ultrapassavam 60.000 réis por pipa e atingiram mesmo os 72.000 réis. Preços elevados, sede de lucro. O vinho produzido não chegava para a procura. Alastrava a vinha nos ludeiros para produzir aquilo a que já então se chamava, desde o século XVII, vinho do Porto, mas que seria sempre produzido a partir de uma distância de 100 km de Vila Nova de Gaia e, mais tarde, após a abertura do Caixão da Valeira, até próximo da fronteira com Espanha. As fraudes e a procura de lucros a todo o preço motivaram uma queda brutal na exportação. Os preços desceram. O descrédito baixou sobre o vinho do Porto. Os ingleses, que já dominavam as realidades do vinho do Porto e do Douro, recusavam-se a dar cobertura ao que consideravam negativo para o negócio rentável do vinho. O Apocalipse do Lourvão, que data do século XII, inclui uma belíssima iluminura onde podemos ver uma pudoa de cabo comprido que nos recorda os utensílios romanos da cultura da vinha e a famosa pudoa duriense que ainda é utilizada na região de Mercada. No livro de horas de Dom Manuel, dá-se relevo à cultura da vinha, uma das principais atividades produtivas de sempre no nosso país. Em 1755 reinava Dom José I e Sebastião José de Carvalho e Melo, futuro Marquês de Pombal, entrava na história do vinho do Porto, levando a cabo iniciativas que iriam marcar decisivamente a evolução das terras do Douro. Teve então lugar a primeira reunião dos principais lavradores do Douro. Da crise que se abatera sobre a região, nascia um movimento que levaria à institucionalização da Companhia Geral da Agricultura das Vinhas do Alto Douro e à criação da primeira região de mercado do mundo. Por Alvará Régio de 10 de setembro de 1756, foi criada a companhia que sustentaria, com a reputação do vinho, o granjeio da vinha, de modo que, remunerado o comércio, recompensasse a lavoura e tudo previsto com tanta ponderação que se não impossibilitasse o consumo pela carestia nem pelo barateio se abandonasse cultura.
Em defesa da qualidade do vinho, foi determinada uma demarcação dos terrenos que constituíam a região vinheteira. Procedeu-se à realização de um registro ao tombo geral das duas costas do Douro, ou seja, do território que produzia os verdadeiros vinhos de embarque, bem como os vinhos de ramo ou de consumo. Procedeu-se ao registro das terras nas câmaras municipais. Cravaram-se marcos de granito nas extremas da feitoria. Foi levantada uma carta topográfica onde eram integradas, além da zona de feitoria, as zonas produtoras dos vinhos de ramo. Na Régua foi instalada, em 1756, uma das primeiras casas da companhia. Depois de várias peripécias, protestos e violências, a Comissão Demarcante deu por fim do seu trabalho em maio de 1761. Em época pombalina, 1756-1776, caracterizou-se por uma legislação e ação autoritárias, mas que foram decisivas para a defesa e projeção do vinho do Porto. Prisões, mortes, desterros e galés foram o pão nosso de cada dia na região. O diploma orgânico da companhia tinha 53 capítulos e iria impor uma disciplina tão rígida na produção e comercialização do vinho do Porto e de outros vinhos que levaria a situações de violência, como a que ficou conhecida pelo Motim dos Taberneiros em 23 de fevereiro de 1757. Defesa de qualidade do vinho e privilégios assegurados para quem dominava a produção, o comércio e a exportação eram realidades ligadas à importância da região demarcada. Ontem como hoje, estava em jogo o famoso néctar do Douro. Concentração de terras e de poderes, benefício de alguns e desespero de muitos, morte para os que prevaricavam ou lutavam por direitos, eis os resultados de uma política que seria inflexível e deixaria marcas decisivas na vida e história do vinho do Porto. Novos e velhos problemas iriam marcar a realidade violenta da região demarcada do Douro. Faz-se público e desta emenda da sentença, proferida a 12 de outubro de 1757, pela alçada mandada ao Porto por Sua Majestade Fidelíssima, El Rei Dom José I. Se farão correr os pregões na forma de costume, que vistos e observados embaraços, impostos, pelos réus nomeados principais autores do crime, de lesa majestade, de primeira cabeça cometido nesta cidade do Porto, a 12 de fevereiro deste mesmo ano, se achou por bem acordado e estar a dita sentença em tudo conforme as leis de Sua Majestade Fidelíssima e os preceitos da Sua Alta Justiça. Portanto, se confirma o que em tudo reza a dita sentença e a condenam os réus, sem mais apelação, a que com baraço e pregão
pelas ruas públicas desta cidade, sejam levados ao campo da Alameda, fora da Porta do Olival, onde principiou esta horrenda sedição. E nas forcas que para este suplício se levantaram, morram morte natural para sempre, depois do que lhes serão as cabeças separadas e nas ditas forcas, e seus corpos feitos em quartos serão postos nas outras forcas, que também se levantarão de frente da porta do infame juiz do povo, e na rua Chá, fora das portas de Cimo de Vila, e no terreiro de Miragaia, onde tudo estará até que o tempo consuma. Thank you.